Conversei com o Chris sobre as peças novas. Felizmente, elas se integraram bem ao carro. Com sorte, você vai sentir a melhora. Então, experimente. Quando tiver a chance, não deixe de executar alguns dos nossos programas de treino. Não é preciso fazer todos eles em uma sessão, mas eles geram dados valiosos para ajudar na estratégia de corrida e no desenvolvimento do carro. Não vai ter muita borracha na pista. Tenta pegar leve nas primeiras voltas.
Certo, não se esqueça de ficar de olho na temperatura dos pneus. Você pode acompanhá-la no painel de temperatura do MFD. Monitoramos a temperatura da carcaça e da superfície e seu desempenho será melhor quando ambas as temperaturas estiverem dentro da normalidade. A temperatura de superfície tende a oscilar mais rápido. Então experimente correr algumas voltas com os dados abertos e veja como pode controlá-las melhor. Se quiser saber informações específicas ou fazer alterações no carro durante uma parada no box, pode me dizer o que quiser pelo rádio. Pressione e segure o botão de rádio para ativar o sistema. Você pode dizer o comando ou escolher manualmente na tela de rádio, que vai aparecer no painel multifuncional. Enquanto o rádio estiver ativo, alterne entre os grupos de comando com o botão MFD. Tudo pronto. Mecânicos, afastem-se. Estamos prontos para sair.
Chegando à zona de DRS, prepare-se para abrir a asa. A distância está no seu MFD. Ótimo, você pegou o jeito do circuito. Temos uma base muito forte para desenvolver no fim de semana. Fantástico! Está claro que você tem um bom entendimento do circuito. Programa concluído. Belo trabalho. Conseguimos dados excelentes nessa sessão. Então, volte para a garagem para eu passar os números. Combustível para apenas uma volta.
nesta volta. Entre nos boxes. Entre no box. Assistência nos boxes desativada, você vai ter que tomar cuidado com a velocidade ao entrar na área dos boxes. Se você cruzar a linha de limite rápido demais, vai sofrer uma punição. Veja as indicações na tela com a velocidade de meta e a distância até a linha de limite. Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1 minuto 36,9. Todos prontos? Ok, vamos lá.
Certo. Teste concluído. Belo trabalho. Com certeza. Conseguimos muitas informações valiosas. Combustível para cerca de 3 voltas. Isso aí. Com essa volta, estamos em primeiro por enquanto. Seu combustível está quase acabando. Atenção, combustível quase acabando. Você precisa de um pit stop nas próximas 2 voltas. Entre no box, por favor. Entre no box.
Por enquanto, nossa volta mais rápida é de 1:34,7. A corrida terminou. Então, vamos rever o nosso top 3. Bottas, Hamilton e Max Verstappen. Que treino livre incrível! E teremos mais diversão ainda com as próximas etapas do fim de semana.